Como planejar o seu 2024 se você estiver pensando aí em importar da China? Vou falar nesse vídeo aqui o que você precisa saber de importações para 2024 e quem sabe aí começar ou melhorar aí os seus negócios. Para quem ainda não me segue, eu sou o Klaus, Mr. China, e trabalho com importações desde 2001, quando eu comecei a importar aí para minha loja, varejo, empresa familiar e depois daí não parei mais. Se você tem aí qualquer dúvida ou quer começar aí o seu projeto, não deixe aí de seguir nessas outras redes sociais que estão aqui logo abaixo desse vídeo. E se você quiser também se inscrever no canal para não perder atualizações sobre negociações com a China, sempre a gente coloca aqui vídeos como esse para te instruir aí você ficar mais familiarizado com as importações. Beleza? Pessoal, hoje aqui na China são 19 de dezembro de 2023 e aqui hoje a situação é de embarques a todo vapor. As importações estão aí no seu ritmo final para sair da China aí até o final de janeiro. Isso porque em fevereiro já tem aí o Ano Novo Chinês. E nessa época nós começamos aí, inclusive, a falar com os nossos clientes que para você iniciar os seus projetos, vamos deixar para sair para o próximo ano, que é até fazer uma cotação, tirar o radar, verificar todas as questões aí burocráticas, precisa aí de um tempo para fazer isso e realmente não dá prazo aí para conseguir embarcar suas mercadorias. Então, se você pensa em começar a importar, essa dica aqui para você é para você iniciar o ano aí de 2024 já sabendo que as importações elas vão iniciar aí saídas da China, principalmente a partir do mês de março. Então você já vai ter aí janeiro, fevereiro, março sair da China. Já chega aqui em abril. Então já pode contar aí que você tem 4 meses para se programar. É tempo por demais suficiente. E assim, para que vocês tenham aí um planejamento para você começar aí 2024, realmente passa aí por uma série de processos. Primeiro, definições de produtos, depois verificar aí todas as questões de impostos, taxas, saber a viabilidade de quanto que esse produto vai chegar até você, saber aí das regulamentações, entender um pouco aí sobre importações. Esse canal aqui, por exemplo, ele é aberto, ele é ao público e ele dá aí várias dicas mais amplas e gerais aí. Se você precisa aí de ter um acompanhamento mais específico, uma consultoria, a gente dá também, mas esse vídeo busca aqui exemplificar e falar para você aí como que você deve proceder aí para começar a importar. Vamos lá. Para você saber aí o custo de um produto, você tem aí diversas formas de procurar o seu produto. Alibaba, Global Sources, e você consegue aí fazer contato com fornecedores e saber o preço deles aí. Existem vários materiais que eu coloco aqui, inclusive no Instagram, no YouTube e aí nas redes sociais, que você consegue ver dicas aí de como proceder e fazer aí a busca de fornecedores na China, beleza? Pois bem, se você tem interesse aí em começar o seu projeto, você tem um capital restrito, uma das boas opções que você tem é iniciar aí pela importação de metro cúbico, que é aquele container que várias pessoas participam dele junto, aquela carga fracionada, compartilhada. Qual que é a vantagem de você começar por ela? Primeiro, que as despesas elas são rateadas. E para quem está importando uma quantidade, vamos dizer aí, até uns 5 metros cúbicos, e qual valor? Qualquer valor, tá? Você pode começar aí com 10 mil reais, por exemplo, que cá para nós, para você começar uma importação, não é um valor alto, beleza? E aí, com 10 mil reais, você entrando aí no processo de compartilhamento de container, você tem aí as despesas fracionadas e fica mais barato para você do que você iniciar sua carreira solo. Você mesmo procurando despachante, você mesmo procurando a logística, porque os custos eles são fracionados e você tem aí uma economia de gastos aí. Então, se você busca aí iniciar o seu projeto, essa opção do metro cúbico importação da China, que é aí um serviço que a gente presta também. Ele tem aí tudo certinho. Você pode entrar em contato comigo, eu passo para vocês aí o link para você entender um pouco mais. É uma das grandes opções que você tem aí para iniciar o seu 2024. Ah, Klaus, bacana, você faz aí importação e tal, tudo bem, mas e aí, e a venda? Realmente, você tem que saber aonde que você vai vender. Normalmente, quem está iniciando um projeto, ele inicia aí muitas vezes pela internet. Por quê?
Porque a internet, ela tem uma facilidade de você conseguir ter um mercado muito grande, mas tem uma concorrência grande também. Mas existem aí os seus canais de marketplace, por exemplo. Vamos lá, Mercado Livre, que você deve estar cansado de comprar aí. Você tem a Amazon, você tem o Shopee. Todos esses sites, eles fazem vendas online para você. E se você tem aí uma pequena curiosidade, você consegue ver aí itens, pesquisar aqueles itens que estão sendo vendidos, por qual preço que está sendo vendido na plataforma e qual o número de vendas que tem lá de cada item. Você vendo o preço e tudo mais, você já tem uma ideia. Por que aquele item está vendendo? Se aquele item ele é importado, que você consegue descobrir numa boa, você consegue já verificar aí no Alibaba por quanto que ele custa. E se você entra, por exemplo, aí no metro cúbico, você consegue mandar aí o orçamento que o seu fornecedor fez, mandar para você a invoice com os dados de cubagem e a nossa equipe faz o custeio para você. Independente se você for importar ou não, isso está incluso no serviço de metro cúbico, que você tem uma anuidade para você entrar nela aí. E agora, depois disso, se você viu viabilidade, o que é viabilidade? É você ver que vai sobrar um lucro aí para você. Você tem que contar aí os custos que você tem. A despesa, os impostos, você tem aí os custos da plataforma, que hoje podem ser mais de 20 e tantos por cento. E aí ver a sua margem que você vai ter aí. Impostos, despesas fixas que você pode ter, se você tem aí o aluguel, você paga frete, se não paga. Ou seja, coloque isso tudo na ponta do lápis aí para ver se isso aí está te dando pelo menos uns 15 a 20% de margem, sobrando aí no final das contas aí. Se tiver sobrando isso aí, você tem uma pista de como você começar o seu projeto. Isso a gente está falando para quem quer iniciar uma importação. Agora, se você já vende aí no Mercado Livre, na Amazon, vende aí no varejo ou no atacado e ainda não importa ou não está satisfeito aí com a importação, nós temos aqui uma gama de clientes aí que começaram a importar, fazer sua marca, fazer seu desenvolvimento. E muitas vezes ele tem a marca dele também, ele vende aí sem marca também. Ele faz um mix aí, inclusive podendo misturar as cargas que ele tem nas importações que ele faz. Isso é uma ótima estratégia que tem também para você iniciar a sua importação. E aí, o que que acontece? Hoje, eu recebo aqui pessoas que vêm, né, com interesse de conhecer, de saber como que é e como que é uma vinda à China, né? Você vem numa feira ou no mercado de ouro, numa fábrica que você já conversa. Faz aí um mapeamento do que você está querendo e vê aí se vai dar preço ou tem a qualidade que você precisa para aquele seu projeto. Depois disso, gente, é ver aí por quanto que vai chegar, botar na ponta do lápis e ir embora. Claro, com planejamento de financeiro, com planejamento aí de vendas, com planejamento de tudo que você precisa para você conseguir iniciar o seu projeto. Depois disso, gente, é um caminho sem volta em 90% dos casos. E eu não estou falando isso para você só porque eu trabalho com importações, mas porque é a realidade de quem busca aí eficiência, viabilidade nos seus projetos. Eu já vi negócios que eles, se não tivessem ido aí para o caminho de importação, ele estava perdido. E muito importante, as pessoas aqui que vêm até aqui, muitas vezes eles estão vindo porque as indústrias, as grandes empresas, elas já estão virando aí, ou diretamente ou indiretamente, para a venda de consumidor final, porque elas viram que elas também conseguem vender pela internet. E assim, pela internet, elas não têm o risco de inadimplência, elas não precisam ficar dando crédito aí para os clientes, elas recebem praticamente na hora. Tem lá a despesa lá da plataforma, mas às vezes é um caminho que eles têm aí de conseguir vender itens. E tem muitos itens que vocês vão ver, pela quantidade que aquela empresa compra e pelo volume que ela tem, realmente é impossível de concorrer. Tem alguns produtos aqui que a gente já foi assim, na fonte da fábrica, ou a pessoa tem alguma manobra aí que a gente sabe que pode ter, ou realmente ela tem uma negociação muito boa, que ela realmente ela tem aquele custo final diferenciado e não consegue aí que ninguém entre. Ela pode também ter uma estratégia que ela não queira que ninguém entre naquele mercado dela. E assim, com aquele produto que ela vende lá, outros produtos ela tem margem lá.
a gente não fala aí da estratégia de cada empresa que ela tem de determinadas ações. Mas o mais importante de tudo é que existe um universo aí de produtos e oportunidades que você pode vender em vários canais. Na hora que você me pergunta, ah, mas para quem está começando é só internet que você sugere? Claro que não. Você tem aí todas as opções. Eu acredito que você tem que vender em todas as plataformas, em todos os canais. Você tem que vender atacado, se bobear, você tem que vender no varejo, você tem que vender aí na internet, você tem que fazer parcerias, você tem que ter representante. Quanto mais canais você tiver, mais você vai conseguir escalar o seu negócio aí. E aqui a nossa missão é exatamente ajudar você para que, quando você quiser fazer um projeto, a gente seja o seu braço na China. Lembrando que nós não somos fornecedores, nós auxiliamos você que deseja começar a importar, fazendo aqui todo o acompanhamento na China de determinados processos, importações, e graças a Deus, nossos parceiros, eles que começam com a gente, eles estão aí e não pretendem aí nos largar até eles aí venderem a empresa, quem sabe um dia aí por 10, 15, 20 vezes o valor que eles iniciaram aquele investimento. Então, minha dica para vocês aqui, 2024 é: fica antenado aí, as crises mundiais vão continuar, mas todo mundo tem consumo. E onde tem consumo, tem compra e tem importação, sim. É um caminho sem volta para quem quer começar com importação. E hoje existem várias facilidades, inclusive você nem precisa ter aí uma logística dentro do seu negócio. Você consegue terceirizar a logística, você consegue ter dentro de casa, gerenciar praticamente tudo, ou com um baixo número de pessoas aí você consegue fazer um negócio girar e ter rentabilidade. Então, esse é o principal desafio que você pode encarar aí para 2024. Eu estou aqui fazendo esse vídeo exatamente para você que está pensando, que já tem um negócio, quer começar um, exatamente aí para começar a abrir aí os seus caminhos para você entrar de vez aí na importação. Beleza? Se você curtiu desse vídeo, tem qualquer dúvida aí, deixa aqui embaixo, muito importante. Se você gosta aí de conteúdos como esse sobre importação, não deixe de se inscrever no canal aí também. Tamo junto e até a próxima.